preparar aqui a placa, circuito impresso, passando aí com palha de aço, não vou dizer a marca, palha de aço. Aí aqui o circuito está impresso, a xerox do circuito. Primeiro eu imprimi, aí não pode ser com a tinta da impressão, né, da impressora, não dá certo. Aí eu tirei a xerox, que sai mais fácil com a tinta da xerox. Aí vou fazer aqui limpeza, preparar antes. Aí você pega aqui, cola, né, a xerox em cima da placa, vem com ferro, mas o ferro tem que estar em temperatura máxima mesmo, total, e você tem que botar muita força. Bota na temperatura total e põe muita força. Ficar em cima do ferro seria melhor. Bota todo o seu peso em cima, força, até medo de queimar o papel não. Bota força, poder sair, poder a tinta passar para a placa. Tem que ser com força mesmo, muita força. Tá aqui, passou para o papel, vou só reforçar com um marcador permanente. Vou reforçar aí, fazer as trilhas, deixar bem forte a tinta. Com todo cuidado para não borrar. Se borrar é só a gente apagar. Então a gente apagar com álcool. Feita aqui a solução do percloreto de ferro. Percloreto de ferro. Umas 2 colheres para 150 ml de água. Com a placa virada para baixo. Eu faço aí durante quase meia hora, né, 20 minutos, fazendo esse movimento. Tem que ter paciência. Pronto, basta agora a gente usar um solvente ou álcool para lavar a placa e tirar a tinta. Ficar somente o cobre, o desenho do impresso. O segundo passo será colocar todos os componentes no lugar. Depois eu passo para vocês o esquema que eu encontrei na internet. Encontrei num site aí de imagem mesmo, Pinterest, uma coisa assim, um site mesmo de imagem, bem interessante, bem legal esse esquema aqui. Eu vou colocar os componentes no lugar, soldar tudo. Pronto, gente, tá aqui a placa toda trabalhada, todo cuidado. Reforcei algumas trilhas aí, coloquei os transistores no dissipador, fiz as ligações conforme o esquema, conforme a imagem de esquema que eu vou disponibilizar. Bobina 12 volts envolvida, enrolada numa pilha. O diodo Zener de 24 volts, coloquei 2 de 12 volts em série. Desta forma aí, ó. As resistências do ganho, fiz aí uma junção, a conjunção. Coloquei 2 resistências aí de 470, assim, em série. E numa delas, né, durante o teste, eu coloquei mais outro 470, né? No lugar da R de 960R, vê lá no esquema, 960R. Ela que é a resistência de ganho. Você vai alterar aí. Quanto menor a resistência, maior o ganho dela. E capacitor aí de 2.2 microfarad. Se o circuito do som não aceitar, né, ficar chiando, eu coloco um resistor de 10K, não, 10K, não, 12K no lugar. Aí talvez eu perca aí decibéis e eu preciso compensar alterando a resistência aqui, né, do ganho. Certo, gente? Se você tem uma coisa que não compreendeu, eu vou fazer mais vídeos aqui no canal explicando em detalhe, passo a passo, cada componente, funcionamento. Pode ficar tranquilo aí, se não vai ficar rodado não. Agora, a terceira parte, eu vou estar instalando dentro do som.